Fala inglês. Nossa, mano, tá vindo um presente de Deus ali, viu? Enfim, continuando. Jesus de poder e glória. Oh, Deus. É. Festa da sopa, né? Eu vim de garfo. Uma outra coisa que acontece é que existe um bairrismo, existem as máfias quando você está lá dentro. Lógico, isso não se sustenta por muito tempo e eu vou explicar o porquê. Então, por exemplo, chega um ucraniano que o cara não toca tão bem e não fala inglês bem. Clássica. Clássica. E aí o que acontece? Ele está no navio onde o diretor é russo, ucraniano, polonês, é meio ali da região dos caras, rola uma coxambrada. Olha só o que aconteceu: tinha um saxofonista ucraniano, russo, sei lá que diabo ele era. E aí olha que legal que aconteceu. Todas as avaliações dele eram tipo excelente, nota 10, nossa, o cara é demais, incrível, excelente músico, muito fluente em inglês, papapá, tudo certo, beleza. Aí esse diretor musical, que era padrinho do cara, era russo, sei lá o quê, esse cara foi de férias. E aí veio um diretor suplente, né? Que era um cara que queria fazer as coisas corretamente, sei lá. Vamos partir desse princípio. Foi avaliar, falou: não, não, o cara não fala inglês, não, esse cara não lê, não, esse cara não toca, não improvisa, não, esse cara não é bom músico, toca desafinado. E aí, mano, falou: não contratar. Quando bateu essa avaliação no escritório em Miami, os caras lá, os diretores lá olharam assim e falaram: mas peraí, em quem que eu acredito? O cara tem quatro avaliações sensacional e uma avaliação tipo: não, não contrata. A gente vai precisar de um voto de Minerva. Vamos transferir esse caboclo para algum lugar. Aí transferiram para o navio onde um brother meu, que é um cara muito bom, dos melhores diretores musicais de navio que eu conheço, um cara muito competente e muito gente boa. Aliás, está indo abrir o maior navio do mundo agora. Beleza, ele foi o voto de Minerva. Então o que que o Alce falou? É o seguinte: a gente está mandando um cara para ir. Ele tinha que basicamente avaliar se o cara falava inglês e se o cara realmente era músico. E ele avaliou. Ele em uma semana avaliou o cara. Falou: não, bicho, não tem condições. O cara não toca e não fala inglês, limado para sempre. Então, você vê que é um tipo de coisa que não se sustenta. Você tem que ser average, né? Você tem que estar na média ali, pelo menos, para conseguir fazer o trabalho e os caras lembrarem de você e você continuar fazendo os contratos. Ou de repente, há empresas onde você pode ser permanente. Também isso aconteceu comigo no navio, aí depois eu fui para um outro, aí depois eu fui. Minha vida é muito louca. Mas durante um tempo eu fui permanente num navio. Aliás, em dois navios eu fui permanente. Aliás, há empresas onde você tem plano de carreira. Há empresas que, tipo, você ficou 10 anos na empresa, os caras te dão 10 mil dólares. Você ficou 20, aí eles vão te dar mais 20. Você ficou 30, te dão 30 mil. É um negócio assim. Pô, é legal, né, velho? Que é meio que uma aposentadoria que os caras te pagam, além do salário normal que você vai ter lá dentro. A parte boa de ter avaliação, de você ter uma audição, é que existe um nível mínimo de qualidade na gig, que é muito legal. Então todo mundo sabe se defender razoavelmente. Lógico, tem gente que você fala: puta, esse cara passou raspando. Esses caras dão trabalho, né? O cara que não lê tão bem, ou o cara que não improvisa tão bem, ou sei lá, um primeiro trompete que não toca agudo. Nossa, isso acontece, velho. O cara, primeiro trompete, ele não consegue acertar as notas lá no coqueiro. E, mano, não tem jeito. Primeiro trompete toca nos pés de São Pedro, né? Cara, uma coisa legal que tem de fazer navio é que você tem tempo livre, especialmente a gente músico, você tem muito tempo livre. Então você pode estudar. Você tá a fim de estudar um trampo, você tá a fim de ler, sei lá. Eu li toda a obra do Karl Marx uma vez. Terminei um álbum que eu tava produzindo no Brasil de um cantor. Dois álbuns, aliás. Fora que você tem a oportunidade de viajar, você vai estar no mesmo porto várias vezes. E, cara, é muito bacana. Eu não embarquei mais por contrato longo, mas eu tava a fim de ler tudo do Shakespeare. É, eu li Bukowski, eu gosto de ler, né? Eu sou louco. Entendeu? Você tem tempo livre, você viaja o mundo. Eu jogo um joguinho que é vinculado ao Facebook, e lá, em porcentagem, eu conheço 21% do mundo. E, mano, não sei vocês, eu sou pobre, cara. Eu nasci em Itapevi, quase interior de São Paulo. Acho que é a cidade mais pobre da Grande São Paulo. Se não fosse assim, mano, eu ia estar tirando 10 de Havaiana. Esse era o meu futuro. Mas como dizem, né, meritocracia, né? O problema é que eu saí do menos 5.
É difícil meritocracia assim. Comida pode ser um lance ruim, apesar de ser de graça, a comida é uma comida... Entenda, toda vez que você faz algo, é igual o SUS. O que, que o SUS tem de bom? É para todo mundo. O que, que o SUS tem de ruim? Toda vez que você faz algo para todo mundo, que você faz algo em larga escala, você perde a mão. Então é isso que acontece. Quando você tem que fazer comida para um monte de gente, e outra, você fala para um indiano, sabe fazer arroz? Ele fala, sei, mas é arroz indiano, não é arroz brasileiro, não tem o temperinho da sua mãe ou da minha, entendeu? Eu como mato, velho, então eu não tenho muito chabu em comer, e eu como de tudo, né? Como diz um amigo meu, só não me viu comer pedra, né? Uma coisa legal de pensar é o bom senso com seu cabmate, com seu roommate. Seja o amigo que você gostaria de ter. Então é bem isso, mano, não seja um desgraçado. O cara tá dormindo, não acenda a p*** da luz, velho. É, não deixe suas coisas jogadas, tome banho. Se tem quatro cadeiras, duas são suas, duas são dele. É que assim, senso comum não é comum. Essa é a coisa que eu descobri viajando o mundo. Porque cada um vem de um lado. Então, defina algumas regras no começo. Isso é uma coisa legal de fazer. Sei lá, pode mulher aqui? Eu já tive cabimate onde o cara falava, não, mano, não traz mina aqui. E aí, você tem que ser criativo. Já tive um mate que o cara fala, não, não tem problema, pode trazer. Cara, tem muita gente afim de compartilhar. Tem muita gente afim de aprender e de ensinar. Então, se você for um cara esperto, você vai conseguir fazer grandes amigos e você vai aprender muita coisa. Eu fui muito sortudo. Me lembro de um contrato onde eu tive uma galera, nós éramos em 6, 7 no máximo, que a gente se entendeu muito bem. Então tinha um que fazia agenda, tinha outro que se preocupava com a comida. Puta, alguém não tem dinheiro, a gente fazia vaquinha, emprestava, desenrolava, alugava carro na Finlândia. A gente foi ver balé na Rússia, alugamos Airbnb. Puta, foi legal pra caramba. É, cara, eu acho que é isso, né? Falei um monte de coisa, vou tentar editar bonitinho. E, puta, espero que seja esclarecedor. É, se você não assistiu a série lá atrás, eu realmente recomendo que você assista, porque aqui tá bem condensado. É, eu acho que é isso, espero que vocês gostem, espero que mais uma vez esse vídeo seja útil. Dúvidas, sugestões e críticas deixem aqui embaixo, compartilhem com seus amigos, se inscrevam no canal, dá um joinha, sei lá. Eu não sou um youtuber assim. E obrigado a todo mundo que tá aí assistindo, espero ser útil na vida de vocês, velho. Um grande abraço, Deus te abençoe. Até o próximo vídeo.